started to joke. One month. Which started the whole world crying. Oh, but I didn't see that the joke. Que bom que você veio. Entra. A casa é sua. E o pé, tá melhor? Ai, é verdade. Ai, eu tinha esquecido que era essa. Uma visitinha de médico, mas olha, tô muito bem. Eu fiz todas as suas recomendações, fiz todos os banhos de água morna, como você recomendou. Eu já tô andando bem melhor, quer ver, ó? Você parece estar bem melhor mesmo. É verdade, mas eu vou ficar melhor ainda depois que eu tirar isso aqui. Você também, se quiser tirar alguma coisa. Eu tô bem assim e não pretendo demorar muito. Ah, não, Carlos. Você tá levando muito a sério essa história de visitinha de médico. Afinal de contas, eu deixei um champanhe preparado pra gente brindar, comemorar a minha alta. Ah, você tinha mesmo certeza de que eu viria? É, eu sou muito, digamos assim, pretensiosa, como você mesmo disse. Eu acredito no meu charme. Você não quer abrir pra mim o champanhe? Claro. Então, é a sua marca preferida. Não sei se você reparou. Reparou? Ótima ideia essa cervejinha. Eu acho que nós dois estamos precisando de algo mais estimulante do que chá. Ai, nem me fala, Helena. Se eu não tivesse tão cansada, eu te convidava pra ir à chuperia comigo. Foi lá que eu vi o Carlos pela primeira vez. Nossa, que coisa. Eu acho que eu não passo um dia sem mencionar pelo menos umas 10 vezes o nome do Carlos. Isso fora as vezes que eu não falo, mas penso nele. Pra você eu posso confessar. Bom, isso significa que você confia na minha amizade e me deixa até à vontade de dizer umas coisas que eu ando pensando. Claro, Sheila. Você sempre foi uma amiga impecável. Ah, obrigada, Helena. Amizade pra mim é uma coisa muito séria. Como eu sei que é pra você também. Eu sempre fui muito sozinha. Sou filha única. É, tive muitos problemas com os meus pais. Saí de casa muito cedo. Depois eu fui criada por uma tia que também não era nenhum modelo de afetividade. Vivi muitos anos em pensionato. Enfim. Acho que me tornei meio carente. Então, quando eu me apego a uma pessoa, é pra valer mesmo, sabe? Ah, eu sou capaz de fazer absolutamente tudo por ela. Eu tenho medo até de invadir um pouco a vida da pessoa, me tornar chata, sabe como é? Imagina chata você. Você é calorosa, você é dedicada, você é dessas pessoas que a gente sabe que pode contar. Quanta coisa você já fez por mim, Sheila, sem falar nas pequenas delicadezas. Eu vivo te elogiando pra Marta e pra Valquíria. Aliás, qualquer dia eu vou fazer um jantar aqui, vou reunir todo mundo. Ah, aliás, eu tô inclusive devendo um jantar pra você e pro Daniel. Helena, não, não, você não tá nos devendo nada, viu? Foi tão agradável aquela noite na sua casa. Eu e o Carlos, a gente tava tão bem, tão cheios de planos. Você viu? Não consigo deixar de falar nele. Pois então, vamos falar no Carlos. Agora, sério. De certa forma, foi por isso que eu vim aqui. Eu tô muito preocupada. Nossa, é tão sério assim. Você mencionou qualquer coisa sobre a Paula no telefone, mas o que foi que aconteceu? Acho que ainda não aconteceu, mas está por pouco. Com o acidente, a Paula ganhou muito terreno e o Carlos tá abrindo cada vez mais a guarda. Se você gosta dele, se você pensa em voltar, corre, minha amiga, corre. Antes que seja tarde demais. Alinhamento para os cupidos. Vai começar outro par. Ai, meu Deus. Segura, Xavier, que a adrenalina também vai começar a correr solto. Os outros furaram, mas esse aqui é nosso. Vai recuperar tua grana e vai tirar o pé da lama, meu amigo. Deus me ajude. Deus me ajude, é minha última. Atenção! Larga! Vai com o fogo! Vai, vai dar, vai dar, vai dar! Começa a recuperar o capital! Vai dar, perde nem ganha! Vai dar, vai dar! Vamos lá! Vai com o fogo! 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 Vai